So, mais um dia aqui em Tashkent, mais um dia com meu amigo morador local, o Utkir. A Clarinha tá ali atrás, ó. Hello. Utkir tá aqui. So, Utkir, what is the plan for today? Today we're going to first National Traditional Bazaar called Chorsu. Chorsu, National Traditional Bazaar. And also it has so big ancient history. Ok, that's cool. Então é isso, nós estamos indo agora para um bazar tradicional aqui próximo da onde a gente está agora. Essa área aqui, ó, ela é famosa porque ela vende muitos materiais escolares. Olha só, o pessoal aqui do Uzbequistão, eles são muito preocupados com educação. Então você vê estudantes em todos os lugares, vários uniformes de várias escolas diferentes e muitas bancadinhas vendendo livros escolares, materiais escolares em geral. Isso a gente vê muito aqui em vários pontos da cidade de Tashkent, a gente encontra isso. Mas enfim, vamos pro mercado, falo com você de novo já já. Have earnings, like they sold some vegetables. Yeah, it's like a market. This. Yeah. Street market. Yeah. Like every city, every country they have something like similar. But it's beautiful the way that they show, you know, like very organized. That's so cool. Most of them are farmers or gardeners. You know? Okay. Aqui a gente está agora caminhando numa parte que é como se fosse um mercado mesmo, onde os moradores locais, eles trazem os seus produtos para vender aqui. Mas uma coisa que chamou muito a minha atenção e da Clara é a organização, a maneira que eles expõem os produtos. É tudo muito limpo, tudo muito bem organizadinho. Olha só que bonito, as frutas, ó, cerejas, olha que legal. Então, tipo, é tudo muito, muito, muito bem organizado. Diferente de vários mercados que nós já visitamos aí nas nossas viagens. Olha só como é que eles colocam tudo bonitinho. Olha os pães tradicionais aqui do país, ó. Vários, vários tipos de pães. Todos parecem muito um prato. A gente vai provar um pão desse já já, a gente não vai comprar aqui agora, porque o Utkir nos disse que tem um lugar especial pra gente provar isso, e é isso que a gente vai aguardar. Mas esse é apenas um dos vários mercadinhos de rua que existem aqui em Tashkent. Isso aqui ao lado de mim parece uma mesquita, era uma mesquita, mas agora é uma escola. E aqui você encontra de tudo, roupa também, ó. That's your street? Yeah. Aqui atrás de mim, ó, tem um lugar chamado Chorsu Bazaar. O bazar pega toda essa área aqui aberta, que você tá vendo com essas barraquinhas aqui, ó. E também uma área coberta lá atrás. Esse bazar é muito importante aqui no Uzbequistão, porque, como você já deve saber, nós estamos na Rota da Seda. A Rota da Seda que você aprendeu na escola, tal, passava por aqui. E aqui era uma das paradas fundamentais na Rota da Seda, dos viajantes, das pessoas que vendiam o algodão, os tecidos. Eles todos se reuniam aqui em algum momento dessa jornada que passa por vários lugares para vender tecidos, seda, algodão, todos os produtos que eles traziam com eles durante essa jornada. Então esse mercado, esse bazar, na verdade, existe até hoje, e até hoje as pessoas aqui mantêm a tradição de vender seus produtos aqui nesse lugarzinho histórico, nessa área histórica. Então é isso aí, a gente vai caminhar um pouquinho aqui agora e depois nós vamos entrar naquela parte coberta do bazar que não existia durante a Rota da Seda, mas que também é uma área muito famosa aqui pro pessoal de Tashkent. Então bora lá. E aqui não é muito diferente de alguns bazares que nós já visitamos em alguns outros países, ó. Aqui você vê muitos tênis, calçados em geral, cintos, calças, camisas. Essa área que a gente está por enquanto parece ser mais calçados, ó. Eu vou virar a câmera agora para você acompanhar um pouquinho, sem a minha voz, esse pedaço.
Não vai querer, tudo isso querer. Agora nós paramos aqui, ó, nessa barraquinha que eles vendem essas mini maçãs. What is the name of this apple again? Chapazek. Chapazek. É uma maçãzinha pequenininha que ele falou que a gente só encontra agora, nessa época do ano, aqui no Uzbequistão. Então a gente vai comprar só três para provar. Excuse me? Is that? Yeah? Ok. Thank you, bye. 5 mil a gente pagou por 5 maçãs. Maçãzinha pequenininha. Mesmo sabor de qualquer maçã que você come em qualquer lugar do mundo. Boa? Boa. Traditional dishes, you know? Like tipo. Uhum. This is nice. Olha. A gente está agora caminhando aqui dentro do mercado e uma coisa impressionante, como eu já falei lá atrás, é a organização. O mercado em geral é como o resto da cidade. A cidade é muito limpa. A gente vê o mercado aqui, é uma organização muito grande, tudo organizadinho. As barraquinhas, tudo muito bem organizadas, não tem ninguém invadindo o espaço de ninguém. Olha só como que eles expõem tudo, tudo perfeito. Hello, hi, hi. Olha como é que eles expõem tudo, cara. Tudo organizadinho. Olha esse alho, que bonito. E não tem aquele cheiro forte de mercado, como alguns países que nós já visitamos. Você entra no mercado, às vezes tem que tampar o nariz por causa do cheiro forte. Porque é misturado com venda de carne, venda de verdura, tudo no mesmo lugar. Aqui não, aqui é separado. E muito, muito limpo, muito, muito bonitinho. Thank you. Muito bonitinho, um dos mercados mais bonitinhos, né? Que a gente veio, tudo muito organizado, cara. Olha, tudo empacotado certinho, ó. Onion, big onion. Yeah. Agora nós estamos na parte principal do bazar. Aqui é onde é vendido carnes de todos os tipos. Todos os tipos que você imaginar. Ah,
aqui no Uzbequistão, eles têm um carneiro que é muito diferente de qualquer outro carneiro que eu já vi na minha vida. É um carneiro que tem uma bunda bem grande, ele tem um bundão mesmo. Só que essa bunda é 100% gordura. E essa gordura aqui é chamada de dumba, que é isso daqui, ó. Essa gordura é isso daqui. Isso daqui é a bunda do carneiro. Olha só o tamanho dessa gordura. E aqui no Uzbequistão, eles fazem praticamente tudo com essa gordura. Eles usam essa gordura para cozinhar o arroz do pilaf, usam essa gordura para rechear as sonsas, que é um pastelzinho recheado de carne. Eles usam no preparo de várias outras coisas. Então é uma coisa muito interessante. Eu vou colocar uma foto desse carneiro agora para você ter uma ideia de como ele é diferente. E eu conversando aqui com o morador local, ele me disse que não consegue imaginar um outro tipo de carneiro, porque o carneiro que ele e que todos os moradores daqui conhecem é esse carneiro bundudo. Então quando eles veem uma foto de um outro carneiro que não tenha essa bunda grande, eles acham exótico, diferentemente dos daqui. É isso aí, vamos caminhar agora no mercado para você ver um pouquinho mais das coisas diferentes que eles têm aqui. Aqui, ó, ele tá anunciando carne de cavalo. Então, aqui é a carne de cavalo, ó, que eles vendem aqui. Você pode ver que é uma carne bem mais escura que outras carnes. E é muito consumido aqui no Uzbequistão. Nós já provamos carne de cavalo de duas maneiras aqui no Uzbequistão. Uma em lata e outra num prato bem tradicional do país. Se você não assistiu esses vídeos, um deles vai estar passando aqui no Cards, ó. Você clica agora para assistir que você não vai se arrepender. Então aqui também, ó, mais um açougue vendendo carne de cavalo. Tudo isso daqui é carne de cavalo. E olha a propaganda ali atrás, ó. Tá vendo lá atrás? É uma coisa muito comum aqui em todo o país. Salsicha de cavalo. Essa salsicha aqui, ó, nós já comemos ela com um dos pratos principais aqui do país, que é o plaf. Aqui, ó, é o leite de cavalo, cara. Olha isso, leite de égua, né? Não é do cavalo. Leite de égua, olha isso, cara. Olha o coração do cavalo ali, ó, o tamanho. Só não é maior que o meu coração cheio de amor pela Clara. E agora eu vou perguntar pro Utker aqui, é um pouco sobre o consumo de carne de cavalo aqui no Uzbequistão, porque nós estamos surpresos de ver tantos açougues aqui vendendo essa, pra gente, iguaria, mas pra eles aqui é uma coisa que parece ser tão comum. So, Utker, the horse meat here in Uzbekistan, it's very well consumed. Like, most people here, they do eat horse meat, right? Então, o que ele explicou pra gente aqui é que a carne de cavalo, ela é muito mais cara que a carne de vaca e a carne de cordeiro. Mas eles, mesmo assim, consomem essa carne muito, principalmente em ocasiões festivas, como celebrações, aniversários, porque é uma carne, além de ser muito saborosa, muito saudável. Então, se você tem dinheiro, quando você vem ao mercado, ao invés de você comprar carne de boi, carne de vaca, ou carne de cordeiro, normalmente essa pessoa consome carne de cavalo, que é uma forma de mostrar status também. Nós estávamos conversando com um açougueiro ali atrás agora, e ele estava explicando pra gente que normalmente, dependendo do corte do cavalo, realmente pode ser muito mais caro que essas outras carnes. Só que o cavalo, a carne em geral, a parte da carne mais barata do cavalo, é ainda mais barato que a parte mais barata do cordeiro, por exemplo. Então a carne mais barata aqui é a carne de vaca, depois é a carne de cavalo e depois a carne de cordeiro. Dependendo do corte da carne de cavalo, pode ser mais caro que todas essas outras carnes aí. A diferença entre a carne de cavalo e a carne de vaca, por exemplo, é 5 mil sums mais caro. A carne de cavalo normalmente é 5 mil sums mais caro que a carne de vaca.
Aqui, ó, que eles estão vendendo é o estômago de vaca. Olha só como é que eles vendem o estômago de vaca aqui. Vem com os temperos, é como se fosse uma comida coreana. É bem parecido com comida coreana, porque aqui também tem uma influência muito grande da Coreia na culinária deles aqui. Então é parecido um pouco, acredito eu, com o kimchi. Acho que é kimchi, se eu não me engano, o nome de um prato bem tradicional na Coreia. Eu vou provar um estômago desse daqui, um estômago de vaca. Vamos ver se é bom, vamos ver se é gostosinho. Ela deixou eu pegar um com a mão aqui pra eu provar. Eu quero escolher um bem, bem carnudinho, bem gordinho. Aqui, ó. Acho que esse aqui tá bonitinho. Ó. Estômago de vaca com um temperinho deles aqui, que eu acho que é o kimchi. E ele tá meio cru. Acho que não tá muito cozido, não. Vamos ver. Cheirinho é bom. A textura é boa. Parece que eu tô mordendo um vegetal. É esponjoso. Você sente que é bem esponjoso. Mas ele... é, ele derrete na boca, cara. É gostoso. É muito bom. Tem um gostinho de estômago. Eu não sei se você já comeu estômago, bucho. Tem um gostinho desse, só que ele é bem macio. Eu achei que ele ia ser um pouquinho borrachudo. Não, é bem macio e o temperinho é bem gostosinho. Não é nada picante. Eu achei bem, bem bom. E eu não comi todo porque eu deixei um pedacinho pra Clarinha provar. Pode ir, vai sem dó. Metade. Não é gostoso? Eu te falei, é gostoso, é melhor do que eu imaginava que fosse ser. Pode matar. Muito bom. Estômago de vaca. Aprovado. O calor tá pegando aqui, tá muito, muito quente. Compramos uma garrafinha de água ali, cada um, pra dar uma refrescada. Custa 3 mil sums a garrafinha de água de 1 litro geladinha aqui no mercado. Nós chegamos agora numa área financeira aqui de Tashkent. Esse prédio ali atrás é o prédio, eles ainda não terminaram de construir, mas é o prédio mais alto da Ásia Central. Aquele prédio ali. How many floors? 52. 52 andares, esse prédio. Aqui a gente não vê muitos prédios altos, bem altos, não. As construções mais ou menos têm a altura desses prédios ali, ó. Não passam disso. Com exceção desse daqui agora, que vai ser não só o maior prédio aqui do Uzbequistão, como o maior prédio de toda a Ásia Central. Esse daqui, ó, é o Hilton. Olha ali que bonito. E aqui é um centro de conferência que eles têm aqui. Nós paramos aqui bem em frente ao Hilton, ó. O Hilton tá ali atrás. E tem aqui o Tashkent City Park. É um parque muito bem preservado, que os moradores locais gostam de vir aqui para passar o tempo. Olha só, tem algumas crianças ali, adolescentes e tal. E o que me chamou a atenção desse lugar é o tamanho dessa fonte. Eu não sei como que eu posso chamar isso. Essa fonte artificial. Como é que eu posso chamar isso daqui? Como se fosse uma piscina. Só que não é uma piscina porque você não pode nadar aqui. É uma fonte. Um lago artificial, talvez. Olha isso daqui, o tamanho disso, cara. Olha isso. E ele vai
até lá na frente. Bem legal, hein, Clara? Aqui no parque tem uma coisa legal. A cada 50 metros que você anda, cada 20, 30 metros, vamos dizer assim, tem uma caixinha de som dessa daqui. Uma caixinha de som nos cantinhos, assim, a cada 30 metros. Então o parque sempre tem música. Será que daria certo colocar uma caixinha de som assim em algum parque no Brasil? Será que ia durar?